Salve, salve, Mato Grosso do Sul! Salve, salve, Campo Grande do Vida Sertaneja chegou! Tá bem com você? Tá bem com a sua família? Tá com saúde? É, tem que ter fé em Jesus Cristo, porque agora o Vida Sertaneja vai... O bicho vai pegar! Vai pegar mesmo, porque agora só tem dupla boa. Vida Sertaneja tá começando e é mais ou menos assim. Eu quero antes fazer uma mensagem, uma homenagem às mulheres. A você, mulher, obrigado. A você, criança. A você, universitário. Quer dizer para vocês que muito obrigado. Muito obrigado a vocês que acompanham no Zap Zap o Vida Sertaneja. Tá o número aí. Bacana demais. Porque é o seguinte, vai começar agora. Vini e Leon, toca, toca para nós. Vem pra cá dançar na minha frente. Rebola que a gente se entende. Vem que a noite é nossa e até a lua. Tá querendo minha boca na sua. Hoje te levo pra casa antes do sol nascer. E vem malandramente que eu vou dominar você. Eu sei que você gosta da cama bagunçada. Um vinho Malbec, você não me nega nada. Hoje a festa lá em casa, só eu e você. Taca, taca, só pra ver você mexer. Hoje a festa lá em casa, DJ mete a pressão. Ela fica louca, louquinha, perde a razão. Hoje a festa lá em casa, só eu e você. Taca, taca, só pra ver você mexer. Hoje a festa lá em casa, DJ mete a pressão. Ela fica louca, louquinha, perde a razão. E vem pra cá dançar na minha frente. Rebola que a gente se entende. Vem que a noite é nossa e até a lua. Tá querendo minha boca na sua. Hoje eu te levo pra casa antes do sol nascer. E vem malandramente que eu vou dominar você. Eu sei que você gosta da cama bagunçada. Um vinho Malbec e você não me nega nada. Vem! Hoje a festa lá em casa, só eu e você. Taca, taca, só pra ver você mexer. Hoje a festa lá em casa, DJ mete a pressão. Ela fica louca, louquinha, perde a razão. Hoje a festa lá em casa, só eu e você. Taca, taca, só pra ver você mexer. Hoje a festa lá em casa, DJ mete a pressão. Ela fica louca, louquinha, perde a razão. Perde a razão. Quem gostou? Bate palma, Mato Grosso do Sul. Ô, bacana, fala, bacana, meu irmão. É fera, fera. Fala pra galera aí. Eu não sei me mexer, mas Vini. Vini e Leon. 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 Vocês têm quanto tempo de estrada já? Temos 10 meses. Vamos fazer dia 9, 11. Mas vocês estão muito afinados. Tá muito bom. Muito obrigado, obrigado. Valeu, obrigado. Olha, por vindo aqui, né, parceiro? Olha, tem que mandar ver mesmo. Não, não briga, não. Não faz igual os. Tem um monte de cara aí que faz umas duplas boas e briga. Não pode brigar. Entendeu? Tem que estar junto sempre. Que pra vencer não é fácil, é difícil. É, nós Vanderlei. Temos muitas duplas no Mato Grosso do Sul, né? Além de dupla, nós somos amigos, né? E eu falo sempre isso aí, eu me preocupo muito, sabia? Tem dupla aí que tem condições de ir nacional, sabia? E aí chega, aí briga por causa de qualquer coisinha, porque a vida não é fácil, é verdade. Difícil, né? Mas é o seguinte, eu quero ver vocês cantando mais, que daqui a pouco eu tenho um... Rapaz, meu zap zap tá arrebentando, hein? Ô, oh, moçada do zap zap, obrigado, meus irmãos! Agradecer aí a oportunidade, viu, Vanderlei? Deus abençoe sempre, você. Parceiro. Agradece depois com as verdinhas. As verdinhas? As garoupas é meio azul, meio verde. Ah, é, pode ser. Vamos mais um, então? Vini e Leão, toca! Toca pra nós! Simbora! Será que alguém explica a nossa relação? Um caso indefinido, mas rola paixão. Adoro esse perigo, mexe demais comigo, mas eu te tenho em minhas mãos. Se você quiser,
podemos ser um caso indefinido ou nada mais. Apenas bons amigos, namorar, casar, ter filhos, passar a vida inteira juntos. Oh, oh. E vai saber se um dia seremos nós. Dei um beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo, se somos só. Se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Por um momento ou pra vida inteira. Bate palma, Mato Grosso do Sul! Vini Leon! Maravilha, cara! Bom demais, Mandalei. Bom demais, bicho. Bom mesmo. Tenho certeza que o pessoal de casa tá gostando. Gente, é nosso. É do Mato Grosso do Sul. Vocês vieram de onde? Vocês são tudo aqui de Campo Grande? Eu sou do Rio Grande do Sul, mas estou aqui. Você é gaúcho? Eu sou gaúcho. Mas filho de gaúcho? Sou de Santo Augusto. Filho, neto e bisneto. Nasci lá. Ah, é? Mas você não fala tchê? Não, é porque eu vim muito jovem. Eu vim com 3 anos. 4 anos. E esse petiço? Eu sou daqui mesmo. Você é daqui mesmo, Campo Grande. Daqui de nós. Sou daqui, sou então, junto, acompanhado aí. E eu vou dizer pra vocês, vocês vão estar hoje lá no meu amigo lá no Bartolomeu? Paulinho. Ah, tá lá. Paulinho. Né? Paulinho. Paulinho Melo. É, Paulinho Melo, meu amigo. Né? Grande Paulinho Melo, um abraço pra você, um abraço. Ainda tá lá aquele grandão ainda, o Sansão. Sansão tá lá. Ele ainda, que tá lá, ele que mexe, mano, ele que mexe. Sansão, rapaz, aquele cara merece respeito, viu? É o cara mexe. As duplas do Mato Grosso do Sul tem que... Porque ele é exigente, ele é duro na coisa. Ele é bom, hein? O tamanho dele é o tamanho que ele é brabo. Verdade mesmo. Mas ele é gente boa, sangue bom. Sansão, um beijo no seu coração, cara. Você é um cara do meu coração, beleza? Eu quero mandar um abraço aqui, rapidão, aqui, ó. Pro Gleison. Gleison Costa. Alô, minha Costa Rica! O Gleison, gente, ele faz... Ele é um cara, um guia turístico, né? Então ele leva o pessoal. E Costa Rica tá recebendo muito turista, né? É o prefeitão lá, meu amigo, meu parceiro, né? Eu quero mandar um abraço para ele. Está sendo destacado a nível nacional aí, um prefeito, já foi 3 vezes prefeito lá, e um cara que é muito sério. É um cara muito sério. Então, um abraço para ele, um abraço para todo mundo aí. E o Gleison me falou, Cabelo, rapaz, tem uns postos, é bonito lá, é lindo Costa Rica. Costa Rica é muito lindo, nós temos audiência lá. Beijo para vocês. Eu não posso deixar de mandar um abraço pro meu parceiro Souza Gás. Meu amigo Souza, um abraço para você do meu coração. Quero mandar um abraço muito especial pro Fernando, da Multiarte. Fernando, um abraço para você. Também a Hélida, lá de Jardim Los Angeles. Jardim Los Angeles, nossos bairros aqui, maravilhoso. Todos os bairros de Campo Grande participam no Zap Zap. Um beijo para vocês. A Quênia, lá. Matheus, Dilmara, Jardim Itamaracá. Alô, Jardim Itamaracá! Também o Isaac, da Fazenda Cabeceira Indaiá. Lá de Terenos. Alô, meu Terenos! Terenos, eu gosto demais de Terenos, bicho. Eu tô uma audiência lá, rapaz do céu. Quando eu vou lá, eu tiro umas 200 fotos. Verdade mesmo. Assentamento Santa Mônica. Alô, assentamento Santa Mônica. Todos os assentamentos. Quero mandar um abraço pra Aldeia Buriti. Quero gravar lá na Aldeia Buriti. Quero gravar lá. Lá é lindo demais. Tem uma banda maravilhosa. E eu vou falar o nome do próximo programa, vou falar o nome da banda. Aqui tem uma banda lá deles e é muito bacana. Sertanejo. Beleza? Meu filho, vamos aí, não? Bora. Bora. Bora, bora, Vini e Leon, bora! Bora! Pra vocês, Vini e Leon! Toca, toca, toca pra nós! Toca pra nós! E te olhei, só tá começando! Você me olhou, agora minha vida acredite, nunca acreditei em amor à primeira vista. Até o que, Vanderlei? Até você aparecer do nada e arrancar minha cachaça com seu beijo de batom. Até você aparecer do nada, e quem diria aqui do carro agora até tirei meu som. E quem me viu, se visse hoje não acreditaria. E um cachaceiro vira homem de família, troquei a noite pelo dia.
de quem me viu. Se visse hoje não acreditaria. Troquei o barco nessa sorveteria. Só eu e ela, quem diria? E o cachaceiro virou homem de família. Oh, vida sertaneja. Que prazer imenso estar aqui, parceiro. Simbora, parceiro. Até você aparecer do nada, e arrancar minha cachaça com seu beijo de batom. Até você aparecer do nada, e quem diria que do carro agora até tirei meu som. Tudo que eu tinha direito. E quem me viu, se visse hoje não acreditaria. Que um cachaceiro virou homem de família. Troquei a noite pelo dia. E quem me viu, se visse hoje não acreditaria. Troquei o bar, agora é só sorveteria. Só eu e ela, quem diria? E quem me viu, se visse hoje não acreditaria. E o cachaceiro virou homem de família. Troquei a noite pelo dia. E quem me viu, se visse hoje não acreditaria. Troquei o par, agora é só sorveteria. Vida sertaneja. Só eu e ela, quem diria? E o cachaceiro virou homem de família. Só eu e ela, quem diria? E o cachaceiro virou homem de família. Homem de família. De família. Bate palma, Mato Grosso do Sul. Vamos pro intervalo já já. Mas fica com nós, não desliga não, que é bom demais o Vida Sertaneja.